vou levar vocês aqui na Praça São João. Já tô aqui na outra praça aqui do lado de casa e vou mostrar para vocês. Vamos atravessar. Vamos aqui, meu povo, na Igreja São João. Ah, eu acho essa igreja aqui é muito bonita, gente. Vou ser sincero, é muito bonita essa igreja aqui. Só não vai dar para poder entrar lá dentro. Estamos chegando, vamos na pracinha aqui da igreja, quero mostrar para vocês. Já há um tempo que não venho aqui. Pronto, gente, estou entrando aqui na igreja. Essa praça é enorme, essa praça aqui São João, da igreja aqui São João. É muito grande, né? Essa praça. Olha só isso, eu vou dar um giro, ó. Vai até lá embaixo, gente, até lá na outra grade. É muito grande isso aqui. Pronto, gente, agora eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.